Fala aí, rapaziada, tubarãozada braba. Vou falar agora para vocês uma dica referente à pintura. Quando você vai pintar a sua tatuagem e aí você acaba sombreando, você não consegue pintar sólido, fazer aquela pintura chapada, blocada, eu vou explicar para vocês agora o porquê que isso acontece. Então, rapaziada, explicando agora o porquê de quando você vai pintar e a pintura não fica sólida, parece que não pinta direito. Ao invés de estar pintando, parece que está sombreando. Motivo: primeiramente, você pensa que está esticando a pele, você não está esticando a pele. Preste atenção nisso. Às vezes a galera exagera na hora de passar vaselina e na hora de pinçar para esticar, escorrega. E aí o cara fica com o dedo assim, ó. Só apoiando na pele do cliente, não está esticando, está só apoiando. Pensa que está esticando a pele, mas não está esticando a pele. Isso faz toda a diferença, tanto para pintar quanto para traçar. Pessoal, se inscrever e dar like não sobrecarrega sua conta do YouTube. Pelo contrário, nos ajuda ranqueando o nosso vídeo e alcançando mais pessoas para serem ajudadas também. E é muito fácil. Aqui você dá like e aqui você se inscreve. Serei imensamente grato. Então é importante que você não exagere na hora de passar a vaselina para que seja possível esticar a pele para você trabalhar. Porque a agulha ela precisa ter um atrito contra a pele. Então se você não esticar direito, isso não ocorre. Outra coisa, uma dica para você, na hora que você for pintar, não exagere na voltagem. Você consegue entre 6 a 9 fazer uma pintura. E aí veja entre esses números de voltagem qual que se adequa ao seu estilo. E sem exagero, não adianta querer ficar esfregando rápido, você não vai conseguir pintar direito. Tem que ser devagarinho, devagarinho. Olha só, você vai dar aquela profundidadezinha, acionou a máquina, dá uma profundidadezinha com a agulha até alcançar cerca de 1 milímetro de profundidade na pele. E vá fazendo esse movimento aqui, ó, ó, movimento lateral, para não ficar aquela marca de agulha que vocês sabem como é que fica, aquela listra. Então, para isso não ocorrer, você vai devagarzinho, ó, e vai pintar sólido e bonito. E geralmente, ó, contra a pele, você vai empurrando, entendeu? A agulha pintando. Isso daí vai fazer toda a diferença no seu trabalho. Vai ficar aquela pintura sólida, bonita. E eu vou ficar por aqui. Não deixe de dar o seu like. Você vai me ajudar pra cacete. Se inscreve no canal também. Um abraço, rapaziada. Até o próximo vídeo.